Eu quero agradecer a todos vós a vossa presença corajosa, simbólica, que está neste dia 20 de junho de 2020. A todos vós que aqui viestes, companheiros e peregrinos do meu tempo, cheios de curiosidade, imbuídos de fé nas mais genuínas raízes do nosso longínquo passado, em demanda deste sagrado santuário, eu vos saúdo, sede bem-vindos. Esta é também uma das portas hospitaleiras da minha aldeia, o seu portal sagrado, sempre aberto e franqueado para quem o escolha como abrigo ou para quem de coração aberto e generoso o queira contemplar. Nós estamos a atravessar um período difícil da humanidade. Os povos que aqui viveram, que se abrigaram aqui nestas pedras, que ergueram aqui vários monumentos pelos seus deuses, nós erguemos os braços a Deus, implorando proteção e cura. Este também é o local de cura. Que Deus olhe para a humanidade e nos abençoe e nos liberte do malfadado vírus. Que toda a humanidade seja abençoada. Que toda a terra seja, em toda a terra seja erradicado o amaldiçoado vírus. Vamos acreditar em Deus, esta força criadora. Este local sagrado onde nós nos encontramos agora aqui. Estamos-nos a despedir dentro de momentos. Noutra pedra está alinhada com o pôr do sol, com o dia maior do ano. Esta pedra aqui, chamada Santuário da Cabeleira de Nossa Senhora, está alinhada com o nascer do sol nos equinócios. É uma pedra também que foi erguida por esses povos. Os povos viviam em contacto com a natureza. Viviam apenas do que apanhavam, que a natureza lhe oferecia. Não estavam dependentes das notícias das televisões, não havia. E não estavam dependentes de outros calendários, eles tinham os seus calendários. Este é um deles. A todos, vos agradeço. E Deus, Deus do Sol, o Sol que é a fonte da vida, é a fonte de toda a energia, nos abençoe. Obrigado, irmãos. Do antigo faraó, Amenófis IV. Tu és belo no céu, ó Sol vivo. Quando te levantas a leste, enches todas as terras com a tua beleza. Porque és belo, és grande e brilhas acima da terra. Teus raios beijam os povos e tuas criações. Tu és Deus e nos seduziste a todos. Não quero ir onde não há luz. Do outro lado, a abóbada do solo, infra imensa cripta, não mais ver as flores, nem o curso ao sol de rios, nem onde as estações que se sucedem mudam no campo a campo. Ali, no escuro, só sombras, múrmuras, exus de tudo, salvo da saudade eternas moram, região aos mesmos íncolas incógnita, dos naturais se os tem desconhecida. Ali talvez só lírios cor de cinza surgirão pálidos na noite imota. Ali talvez só gelo com as águas, como a cegos serão e o surdo curso. No côncavo sossego lamentoso, se acaso à vista habituada a clara, será como um cinzento tédio externo. Fernando Pessoa. Quem és tu? Quem és tu, ó minha alma? Não te conheço, não. E todavia vejo o teu lindo rosto e sinto bem a minha dor beijar tua alegria. Se és luz, dissipa a nuvem que te deste. Toma a presença humana ao pé de mim. Antes fosse um tronco ou uma rocha agreste do que esta forma anímica e ilusória. E ela então, se entendeste a minha voz, é porque vou vivendo, criatura, e é perfeito sinal de que eu existo. O teu amor por mim, essa ternura. Não sabes quem eu sou? Mas para quê? Desejas tu saber. Mais vale amar. É a luz crucificada, a luz que vê. E saberás um dia quem eu sou. Poema de Teixeira de Pascoais.